Nyaman, non. Et quelques versions là qui ont fait non, t'es autre version. Oh, j'ai mon goût à commencer, oh. Akanaya flala noze Kenya. Amosinyu flala noze Kenya. Flala noze Kenya. Flala noze. Nana, kelike. Nana, dis-le que ça m'a dit, dis-le. Anyebo. Allô. Oh mi grandi. Oh mi grandi di med. E cosa cucre? Oh mi grandi. Mo boko bueno senti proprio mo jan fama mi ko mi grandi. Pa che guligan? Como assim uma hora para você? Já me acordar. Mas eu vou botar tudo próprio, mano. Já moemos te acordar. Um ato flop aqui com o ligão. Para não por encontrar. Quem é mim? Para me dar contra com o opa, fica da tira feliz, mas que dia? Já tomanha banho. A você nunca vou ter tomanho, ele vai te contar mentira. Não segue sabura. Mas segue sabura na fedor, catada. Já tomanha banho. Ah, mas eu tomo. A onde você está próprio? Cabo Verde. A pouco que você foi Cabo Verde? Verão que te chica. Verão que chega, vou nhango yo mote moku propi. Kunya copo na mão. Já vou yon kusa. Mopo yo vira moqueiro propi. Moda bo. Moda mi. Mopo cro de chuchu cremo. Quem que é mamuqueiro que bo, friendly? Oh, mi grande. Já vou yon mata conta mentira, que é o mi grande. Mopo gostaria de viver de mamu. Buta cima funil. Turu kusa pro insole. Para. Nanana, que tem para, mo diabo. Abo quem que prendeu o baby si? Nha mano William. John kusa. William também terá só parouro com se careca. Yo li usen kusa. Manhã tá passou na casa, tá ponho turu que garafa. Oh diabo, mó boca da farta, baby! Trazima gelo! Cusê gouflé? Trazima gelo! Trazima gelo! Mó me se levou gelo lá na farta, ui! Catarou a burgonha! E a mesa tá curta, é! Mó cu cata curta, é o outro pandago, hã? Pandago! Incrível, deixem o sabi! Cusê gouflé, pan sabi? Porque pai de tudo criolas! Cusê gouflé, pai de tudo criola! A mim nem que pai de um pintom! Não um pintonzinho! Agora pro flamão me põe de tudo criola! A malona é a bogo e o douro próprio! O que você quer tá passando com o homo? Ellen Yeah! Ellen Yeah! Hã? Ellen com você? Ellen Yeah! Lona, vou aquele crioulo com você? Ellen Yeah! Opa, nunca entendi o que você gosta de falar, mano! A mim nunca tem problema! A boca tem problema, mas a mim tem problema bom, nunca entendi! Ellen Yeah! Lona, eu ali não tá tendo problema, eu! Ai, hoje é unida que banha! Ai, hoje é unida que banha! Hoje é unida que banha! Um dia que pai de merda, mo, deixa que merda ali, mo. Hoje é um dia que panha. Julie, Lon, se um dia que panha, eu apanho pra merda. Vai, tchau. Porra, mamô. Porra, não tá fulê assim. Porra, nem que eu fulê, ele caigo. E é doem, Merda. Puta que eu vou toque, daqui eu vou toque. Calma, é verdade. Lino tá vivendo na jarra, que tem um problema, mas calma. Rapidamente, antes do banho, subscreve no canal. Acho que está ali ali. Gassou que está também, tá com mais vídeos. Por isso, hoje e subscreve, ou não? Você fala, macho. Um beijo. É nóis!